uma beleza. Agora vai. Nossa, olha a fumaça aqui, gente. Céu. Galera. Porque eu lavei toda a cozinha. Olha o evento hoje, sexta-feira, de fazer um... Sexta-feira não, sábado. Inventamos de fazer um x-salada. Olha o passo aqui. Os pãozinhos tá aqui. A gente vai conversando com vocês. Gente, só porque eu lavei tudo. Olha aqui a gordureira. Nossa, tá temporal, mas tá bonita, hein? Bichelo veio, ó. Galera, então a gente vai contar pra vocês como a gente se conheceu. Paçoca. Como que a gente se conheceu? Tá bom. Tá bom, tá bom. Você quer comer um x-salada? Olha o seu papazinho lá. Cadê o papazinho? Você quer comer um x-salada? O que você quer? Olha lá, o seu cucumbo tá lá. Vem aqui, ó, sua comidinha. Vem cá, vem, paçoquinha. Vem comer aqui, ó. Não. Desse jeito, não dá pra conversar. Não dá, não dá. O que a gente vai fazer hoje, sábado? Que vídeo que a gente vai fazer hoje, hoje à noite? Ah, mas você acabou de falar que vai contar a nossa história. Vai contar a nossa história. Vai contar a nossa história de como... Ah, com o paçoca fica falando junto... Como eu não quero menos maionese. Não, mas esse aqui mesmo. Esse vai ser assim. Tá. Ó, o bitelo saindo, depois eu vou prensar esse pão, tá? Tá, agradeço. Ó. Gostoso. Eu vou pegar a carne, eu vou fazer a minha duas semanas. E nós, ó, eu tô com tanta vontade de comer as coisas que a gente ficou tão ruim, pessoal. Vocês não têm ideia como eu e a Vivi ficamos ruim de, nossa, de vomitar, de diarreia. Aí já vai estragar tudo de novo. Não vai estragar. Bem isso, né? Eu vou prensar agora, ó. Tá. Assim que você prensa o pão, ó. Põe aí dentro. Eu sei que vocês sabem, galera. Mas não é pra fazer um vídeo. Pra prensar o pão. Tá só cá. Ó. Você pega essa colher aqui. Faz assim. Uma concha, mas concha. Gente, improviso total. Mas né? A gente tem que comprar aquelas que panelas. O que você quer, paçoquinha? O que você quer? O que você quer? O que, que o cachorrinho quer? Um você quer conversar? Quer conversar também? Você quer uma bolachinha? Vou dar uma bolachinha. Dá uma bolachinha pra ele ficar quietinho. Uma bolachinha. Vai lá na sala. Olha o rabinho, olha o rabinho. Galera, fica olhando o filme aqui, galera. Eu vou dar uma bolachinha e ele costuma comer lá na sala. Mas se eu falo pra ele, vai no quarto, ele já vira assim do... na hora, filma. Dá uma bolachinha pra ti! Seu quarto, hein? Seu toca! Seu quarto! Não funcionou! Não funcionou! Não tô mandando mais nada! Não, Gustavo não manda mais nada! Rosângela! Rosana, né? Rosana! Queimou meu pão! Queimou meu pão? Nem na hora! Deixa eu até desligar! Você sabe o ano certo que a gente se conheceu? Foi 2008. Foi lá na casa da... Não, foi na casa que já foi naquele bar ali da esquina. Da Silva. Era no da Silva, lá no segundo andar, né? É. A Vivian tava com a turma dela numa mesa e eu tava na minha, na, com a minha turma na outra. Aí eu mandei um bilhetinho pra ela. Isso. Aí eu olhei quem que era, falei, nossa, que da... Que coisinha linda. Que coisinha linda. Que coisinha fofa. Aí eu respondi o bilhete... Mandou e eu ir sentar, respondeu, mesa. Falou pra gente, ela se respondeu assim, vem sentar aqui na mesa, né, uhum. E a gente já se beijou, né, vem, na mesa mesmo. Foi mais ou menos isso. Piriguete eu. Nossa, não, hein. Senhora, eu tô fora. É, óbvio, e aí a gente ficou de rolo mais um tempão, né, acho que uns 6 meses de rolo. 6 meses, aí a gente terminou, aí cada um foi pro seu lado. Aí eu conheci outra menina, acabei namorando 4 anos. Aí você também, ficou com um monte de gente lá. Nossa, quem vê pensa que eu passei o rodo. Mas depois só a gente foi não. Pra... A gente se encontrou na praia, lá em Camboriú também. Nossa, não, mas ainda foi na época que a gente tava enrolado. É. Nossa, muito legal, gente. Foi massa. Aí eu gamei no Gustavo de cara. Nossa, sofri, comi um caminhão de bosta. É que vocês não têm ideia do tanto que eu sofri por causa desse homem. Aí eu queria namorar. É, na época ele ia namorar e eu só... E ele tinha saído de um relacionamento de 8 anos. E eu não queria naquela época. É, aí eu pinchei fora. Aí a Vivi falou, ó, namoro ou não, e a gente acabou separando. E aí separou. Aí depois de um tempo eu encontrei a tua tia. Nossa, filho.
encontrei a tua tia lá no bar, lá na boate, no Valentino. Uhum. Ela falou, você não tá mais falando com a Vivian e tal, ela tá solteira, uhum. não sei o que lá. Era 2 horas da manhã, eu fui apertar a campanha lá na sua casa. Foi. Literalmente, minha mãe que atendeu, eu tava viajando, tava festando em Balneário Camboriú, em Florianópolis, Curitiba, eu fiz uma viagem, viajei, tirei férias. Viajei as férias inteiras. Mãe, foi loucura. Aí, gente, ele ficou no meu pé e eu não queria. É. Não queria nada com ele. Voltar. Ai, não queria. Fiquei brava com a minha tia, sabe? Aí ele ficava me ligando, eu ficava dando perdido nele, lembra? Até que um dia... Ai, Gustavo, ele tá lambendo tudo, o ketchup e a mostarda. Ai, eu limpei o chão hoje. Tá achando que não? Não pode. Não lambeu, né? Eu lavei tudo o chão. Tá bom, vai. Come com a bandeja. Aí a gente acabou. Aí ele acabou me pedindo em namoro e o namoro virou... Noivado. Noivado que virou junção de escova de dente. Eu pedi sua mão lá no Camboriú. No Camboriú. No ano novo. Foi. E aí a gente resolveu juntar as escovas de dente. O mama, a gente ia se casar, mas daí... Aconteceu tudo isso, né, da pandemia, agora a gente vai esperar passar a pandemia e voltar. Não, e a gente também preferiu pegar o dinheiro da entrada nesse AP, né? É verdade. Mas é isso aí, galera. Agora é a gente isso? Vai comer. Ela vai comer. Ó, oh, sanduichão bonito. Pitelo. E até mais. Essa aí é a nossa história. Eu acho até melhor a gente, às vezes, dar uma detalhada, né? Que a gente contou meio por cima, assim, mas foi bem, bem legal. Então agora a gente vai comer nosso lanche bitelo. Bitelo. Tá bom, com muita vontade de comer nossos lanches. Faz tempo que não come lanche. Nossa! Que a gente realmente, a gente cortou lanche, galera. Durante a semana não tem mais lanche. É, a gente combinou uma vez na semana comer um lanche só. Agora a gente tá comendo muito arroz, feijão, salada. O bife é meio, não, não tá comprando, tá meio caro. Então a gente tá comprando frango. O frango também tá caro, daqui a pouco eu não sei o que nós vai comer. Né? Não é mesmo? O frango. É comer o ovo. E quem come nhoque da casa, sabe quem come nhoque da casa? Que come carne? Ó. Ó, o pratinho dele fez carne. Ó. Olha aqui. Você é o que mais come aqui bem, ó, na casa. Você come carne moída. Todo dia come carne. Todo dia come. Olha aqui que eu mostarda no seu cabelo, velho. Galera, agora a gente vai comer. E agradeço demais por ter assistido o vídeo. Aí, se puder, se inscreva no canal, que ajuda muito o canal a crescer. Falou, valeu!